seu amigo Rafael. Hoje eu vou trazendo a segunda parte de Rockman XP para PS1, usando o EPSXe Android. Vamos carregar aqui nosso save. Tínhamos feito só uma fase. Estamos aqui. A introdução do rolando. Não precisa não pagar? Pessoal, minha mãe perguntou sobre a luz aqui de casa. Esse é o que vamos matar, luz de buffalo. Só que tá o nome japonês, que o Rockman X3 tem a versão japonesa e a versão europeia. Nunca saiu para a versão americana na época. Ali era aquele save ali, era de um outro servidor que eu tava jogando. Abaixei aqui um pouco, né, pessoal? Subindo aqui. As músicas não são as melhores não do PlayStation. Eu prefiro as do Super Nintendo mesmo, mas não são ruins não. Não precisa pegar veneno, como já sei. Só que dá pra utilizar bola de neve. Eles tiram muita vida. Porque eu não sei porque no Mega Man X3, não importa a versão. O X parece que é feito de tela de icone, quebra rapidinho. Não aguenta nem uma pancada. Com 3 hits na mão. Mas se fosse igual o Mega Man que era feito com celulares antigos, aqueles antigos que ligava, só dava pra ligar, aqueles que tipo os da Nokia, que tinha o jogo da cobrinha, ele ia aguentar, que ele ia ser fácil. Ali o primeiro tempo. O importante é ter uma boa vida aqui. Eu vou ter que vir aqui, carregar o buster. Aqui eu vou dar um serviço que é importante. Por causa de não fazer menos, que eu vou ter que ser bem perfeito. Aqui também é bom, por causa disso aqui, ó. Aqui vai ter a primeira cápsula armadura e pegar. Por isso que é importante você vir logo nessa fase dele. O Red Tank, que é um upgrade para a vida do X, a gente pega mais tarde. Não vai demorar muito não. Deixa ela e deixa pra cima. Eu ainda prefiro, assim, como eu posso dizer, assim, as músicas eu preciso falar que eu prefiro mais esse era bom da Save State. Aí dizendo, porque era bom eu prefiro as músicas do Super Nintendo que as músicas do PlayStation meio ruim. Mas os barulho eu prefiro do próprio PlayStation, barulho, assim, os sons, tipo de buster, essas coisas. Aí eu volto aqui. Aproveitei que eu já tô técnico de boa vida.
Desculpe, pessoal. Load stage. Por isso que eu não load stage. Aí peguei o primeiro vai encher o subtanque ou tanque. São 4 no total. Isso ajuda e muito. Não tô de zoeira. É isso que acontece se o robôzinho com o carro te pegar. O silão de vida não responde. Não se preocupe. Trazer. Vou ensinar um truque que é um bug que tem no PlayStation, salto no PC. Você pula, abaixa uma pula, abaixa pra cima. Aí ele morre. Até o som de explosão no PlayStation é mais épico que na versão de Super Nintendo, mas aí a versão de Super Nintendo é bom, só que demora e também deixa um pouco mais épico, que é muito lerdo, mas na versão de PlayStation é rápido, mas o som é melhor. Conseguimos a nossa primeira arma. Você pegou? Frost Shield. Só vocês vão entender porque é Shield. É uma
Aí eu coloco salvando, se não me engano. Sim, salvou. Aí. Mas, Pi, espero que tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Seu like.